reloading, gonna go back in force. Conseguimos bater um espaço, um duo no caso, né? Tava de gerador, poderia ter me matado, tava com uma melhor do que eu. Aí pegamos a UMP. Não vamos pra ali agora não. Vamos dar uma luteada, deixa os caras vir. Tranquilidade, jogar na safe. Escutei Alp pra lá. Luteamento aqui perigoso. Pegasse um cara de barra até ali, velho. Eu poderia me abater facilmente. Opa, chama a Júpiter. Reloading. I'm gonna tear them apart! Survival bonus. Era a bota, hein, rapaziada. O cara vem caindo aqui de novo.
reloading. Gonna go back in force. Boa, conseguimos fazer outro abate aqui. Olha onde é que tá safe. Vamos pegar um carro e vamos pra lá. Infelizmente vai ter que ser esse aqui, viu? Beleza, já chega assim caindo em cima. Praticamente perto do cara, velho. Vai trocação de tiro pra lá. Porra, mano, o robôzinho ali botou tô pra moer, viu? Supply ship in route. É, vamos pra safe. Restoring shield. Reaper has been killed. Reloading. Não dá, véio. É muito caro aí. Você tem uma ideia, era um duo atrás de mim, rapaziada. O cara tenta correr, mas não dá, velho. Esse jogo tem que fazer um modo solo, um contra um, velho. Fica muito em desvantagem você querer criar um conteúdo sozinho. Enquanto eu relava a quinta ali, velho, um vinha atrás de mim, não dava. E o vídeo foi esse, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado aí, deixa o like. Infelizmente tá com uma patente baixa ainda solo. Mas vamos estar upando aí pra tentar trazer uma partidazinha da hora. Então espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreva, comenta, compartilha. Até o próximo vídeo. Fui.